tudo pra você gostar de mim. Mas você só me maltrata, não tem jeito. Você tem que vencer seu preconceito. Ah, não sou mais próximo porque eu não sei. Eu nunca tive um amigo gay. Só não entendo esse seu horror. Dolgado também é uma cor. Talvez fosse mais fácil pra mim com tu vestido de drag queen. Gente, essa história de gostar de alguém não é uma escolha que a pessoa tem. Quem eu paquero é comprometida e pra piorar é desentendida. É triste quando um morango luta pra agradar quem não curte a fruta. Aceita? Não, obrigada.